Hello, Olá Good Morning. Bom dia. Good afternoon. Boa tarde. Good evening. Boa noite. How are you? Como você está? I'm fine, thank you. Estou bem, obrigado. What's your name? Qual é o seu nome? My name is Robert. O meu nome é Robert. Nice to meet you. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-la. Where are you from? De onde você é? I'm from Brazil. Eu sou do Brasil. How old are you? Quantos anos você tem? I'm 30 years old. Eu tenho 30 anos. What do you do? O que você faz? I'm a teacher. Eu sou professor. Eu sou professora. Where do you live? Onde você mora? I live in Porto. Eu moro em Porto. Do you have any siblings? Você tem irmãos? Você tem irmãs? Yes, I have two brothers and one sister. Sim, eu tenho dois irmãos e uma irmã. What are your hobbies? Quais são seus passatempos? My hobbies are basketball and cinema. Meus passatempos são basquete e cinema. Can we be friends? Podemos ser amigos? Of course. Claro. I am allergic to pollen. Eu sou alérgico ao pólen. Eu sou alérgico ao pólen. Where can I buy some water? Onde posso comprar água? I like beer. Eu gosto de cerveja. I don't like that city. Eu não gosto dessa cidade. How much does it cost to go to your country? Quanto custa ir para o seu país? How do you say thank you in Portuguese? Como se diz thank you em português? What does obrigado mean? O que significa obrigado? How much does it cost to get to the hospital? Quanto custa chegar ao hospital? I like this one. Eu gosto deste. Eu gosto desta. I have trouble sleeping. Eu tenho dificuldade para dormir. My leg hurts. Minha perna está doendo. I have a chronic condition. Eu tenho uma condição crónica. I'm sick. Eu estou doente. I'm tired. Eu estou cansado. Eu estou cansada. Sorry, I'm late. Desculpe, estou atrasado. Desculpe, estou atrasada. I'm hungry. Eu estou com fome. I'm thirsty. Eu estou com sede. I have a headache. Eu tenho dor de cabeça. Can you help me, please? Você pode me ajudar, por favor? What time is it? Que horas são? I need to go to the bathroom. Eu preciso ir ao banheiro. Where is the nearest pharmacy? Onde fica a farmácia mais próxima? I'm lost. Eu estou perdido. Eu estou perdida. Can you recommend a good restaurant? Você pode recomendar um bom restaurante? I'm sorry. Desculpe. Excuse me, where is the bathroom? Com licença, onde fica o banheiro? I love this place. Eu amo este lugar. I don't understand. Eu não entendo. Can you speak more slowly? Você pode falar mais devagar? How do you say no? Thank you em portuguese. Como se diz no thank you em português? I have a question. Eu tenho uma pergunta. Can I have a glass of water, please? Eu posso ter um copo de água, por favor? It's very hot today. Está muito quente hoje. I am learning to cook. Eu estou aprendendo a cozinhar. Where is the train station? Onde fica a estação de trem? How do I get to the beach from here? Como chego à praia a partir daqui? Today is my birthday. Hoje é meu aniversário. What do you do? O que você faz? I am thinking of traveling to Italy. Estou pensando em viajar para a Itália. How much does a cup of coffee cost? Quanto custa um café? My favorite color is blue. Minha cor favorita é azul. I live in a small town. Eu moro em uma cidade pequena. I play soccer on weekends. Eu jogo futebol nos fins de semana. I have a job interview tomorrow. Eu tenho uma entrevista de emprego amanhã. I am saving money to travel. Estou economizando dinheiro para viajar. My parents live in Meus pais moram em Lisboa. I am looking for a good Korean restaurant. Estou procurando um bom restaurante coreano. My car is red. Meu carro é vermelho. I don't feel well. Eu não me sinto bem. I have a sore throat. Eu estou com dor de garganta. I have a fever. Eu estou com febre. I'm tired. Eu estou cansado. Eu estou cansada. I'm learning French. Eu estou aprendendo francês. I am going to study Portuguese this summer. Eu vou estudar Português neste verão. Can I have the bill, please? Posso ter a conta, por favor? Can you recommend me a good book? Você pode me recomendar um bom livro? thank you obrigado obrigada i like mexican food eu gosto de comida mexicana i don't like this song eu não gosto desta música How long does it take to go to Mary's home? Quanto tempo leva para chegar à casa da Mary? What is your last name? Qual é o seu sobrenome? Can you spell it? Você pode soletrar? How are you feeling? Como você está se sentindo? I have trouble sleeping. Eu tenho dificuldade para dormir. I have a headache. Eu tenho dor de cabeça. What's your favorite portuguese dish? Qual é o seu prato português favorito? Can you help me? Você pode me ajudar? I need a doctor. Eu preciso de um médico. Call an ambulance. Chame uma ambulância. It hurts here. Isso dói aqui. Can I have your phone number? Posso ter seu número de telefone? Okay, thank you. Ok, obrigado. Ok, obrigada. See you tomorrow. Até amanhã. Excuse me, can you say that again? Com licença, você pode repetir? See you later. até logo long time no see há quanto tempo não nos vemos goodbye adeus